estava a fazer jejum. Mas de repente a Bíblia disse que isso vai dar bom. Tu és perigosa, mas não sabes que eu também sou. Vou te agarrar de um jeito que ninguém te agarrou. Tocaste no meu ponto fraco e eu toquei no teu. Mas quando falas de um ouvido, choro, eu vou ao céu. Eu começo a transpirar. Ela diz assim: and then I came, baby, yeah, yeah, yeah.